É tão legal, você vê diferente que parece igual. Arte é tão legal, você vê diferente que parece igual. Pois é, a arte se desenvolveu é, através dos tempos, é, até chegar ao que hoje nós temos aí tão comum, né? As pessoas cantando, demo, fazendo vários tipos de canções, como essa que eu fiz há pouco aqui falando sobre a nossa arte. Vamos para nossa revisão aí de conteúdos, né? Porque a gente tem que se preparar para chegar bem nas nossas atividades, ok? Então, é, eu comecei mostrando também uma canção aí para que a gente entre bem nesse clima da arte desse período aí, tá? Então Logo de cara, vamos responder aqui essa pergunta aqui. Seria a arte romana uma imitação da arte grega? Não exatamente, né? A arte grega foi fundamental para inspirar os romanos que imprimiram características próprias. Eles resolveram fazer uma espécie de antropofagia, né? Eles fizeram aqui um movimento onde eles, bom, saía é muito legal, mas vamos fazer do nosso jeito. Como os romanos eram um império, então eles tinham acesso a, a vários é, desenvolvimentos e várias culturas, então eles foram juntando o que tinha de melhor. Então, na pintura foram é, foram feitos murais, né? foram feitas em murais inspirados nos mitos gregos, só que, em vez de, os gregos, colocavam os próprios romanos. Nas esculturas, eh, os toques naturalistas com rostos e, e trajes. E os mosaicos, que eram a técnica decorativa. Né? Mosaico, o que eu já falei, várias pedrinhas juntavam com um colorido para formar figuras. Então, vemos aqui uma ilustração de uma escultura e aqui, olha, a pintura e mosaico, né? Estamos vendo aqui as duas técnicas misturadas, os dois tipos de artes aí misturados. Aqui nós temos que a arte medieval considerada uma arte didática, porque eram ensinamentos bíblicos né, que eram colocados nos quadros, nas esculturas dos artistas vemos aqui esse quadro aqui do Giotto que é um dos um dos principais artistas da arte medieval onde ele pinta aí a lamentação que é uma cena da vida de Cristo ou seja o início da Idade Média é caracterizado pela queda do Império Romano certo em 476 é, isso aí trouxe influência do gre dos gregos, dos romanos, dos persas e dos árabes. A soberania da igreja no intento, entretanto, né, interfere nas artes, na arquitetura, na política, na cultura, na filosofia e até nas guerras, tá? Porque a igreja domina tudo. Existiram as guerras santas que nós sabemos. Seguindo aqui, você tem um estilo de arte totalmente cristã, que é o estilo bizantino, onde era rigidamente controlado pelo clero, né, pelo uh, o grupo religioso, e estabelecia padrões de representação para Cristo, Maria e os apóstolos. E essa arte aí prevaleceu entre os séculos 5 e 15, tá? O estilo bizantino tirava a liberdade do artista. Ou seja, ele tinha que seguir o padrão, a posição do corpo, as proporções, as cores usadas, tudo era para o objetivo de evangelizar o observador. Ok? Então, fizemos aí a nossa rápida revisão. Daqui a pouco a gente está aí com é, as nossas questões, com nossos exercícios. Vamos lá, gente! as nossas atividades, OK? As nossas atividades. Então vamos ver aqui a primeira questão. Na questão 1, um, nós temos que a arte romana e medieval conecta-se com a religião, pois reverencia as as esculturas que representavam os deuses. No que se refere à arte romana e medieval, está correto o que se afirma. E temos aqui essas alternativas que devemos ler com muito cuidado, já vendo aí o que é e o que não é, o que faz parte aí do enunciado. Né? Você tem aqui culto aos deuses que levou à construção de templos. Soberania da igreja interfere nas artes, na arquitetura, política, cultura, filosofia e nas guerras. As obras faziam referência apenas na vida social. Os vitrais das igrejas traziam cenas bíblicas, pois era a forma didática de evangelizar. Então, está correto ao que se refere nas alternativas 1, 2 e 4. Apenas o três aí, vamos voltar aqui para a gente ver aqui rapidinho. É, quando fala que as obras faziam as obras faziam referência apenas na vida social, aí está errado, né? Então seguimos aqui, nós conferimos aqui, vamos para a questão de número 2. Assinale a alternativa que corresponde à arte romana. Então vamos ler cuidadosamente para separar o que corresponde à arte romana e o que está fora aí. Então, nós vemos o seguinte, a arte romana é mais expressiva e de maior significação histórica é a pintura. Aí, aqui no 2, você tem é, a arte romana foi influenciada pela arte das culturas dominadas pelo Império. Terceiro, nós temos que na arte romana podemos observar uma grande produção de mosaico e por último nós temos aqui que a arquitetura romana é monumental e suntuosa é grande e rica né? então nós chegamos aqui na, né? fazendo aqui o brainstorm né fazendo aqui o, o a tempestade aqui mental chegamos Aqui na resposta certa, que descarta apenas a primeira alternativa. Vamos ver. Quando fala que a arte romana mais expressiva é a pintura, não é verdade, né? Porque existiam outras formas que se destacavam bastante. E o resto está tudo, tudo certo. É sempre importante a gente dar uma, uma, uma conferida, né? Aqui na terceira questão, nós temos que os romanos se inspiraram por várias vezes na arquitetura etrusca e grega para desenvolver seus projetos. É, também possuíam avançadas técnicas de arquitetura. E aí pergunta-se: qual monumento arquitetônico é, para festas? e jogos que duravam cem dias e no qual morreram nove mil animais e dois gladiadores. Eu acho que essa tá fácil, né? Onde foi que isso aconteceu? Ah, no Coliseu, né? Essa morte de nove mil animais aí ficou muito marcado, né? E os gladiadores que lutavam até a morte, que a gente vê aí em filmes retratando o que aconteceu naquele período. Né? Filmes sobre o Império Romano, etc. Seguindo aqui, nós temos a questão 4, em que estamos aqui identificando quais elementos são importantes para a arte medieval. Então, você tem aqui, na arte da Idade Média, foi muito influenciada pela religião, pois as pinturas, esculturas e livros eram marcados pela temática religiosa. Aqui você tem que os vitrais das igrejas traziam cenas bíblicas, pois era a forma didática de evangelizar. É, Temos também que a arte das igrejas buscava nas igrejas buscava dar a sensação de estar entrando no céu. Nós já ouvimos isso aí por onde algum lugar aí, né? A soberania da arte não interferiu nas artes apenas na política, cultura, filosofia e guerras. O que, é que a gente deve descartar entre essas afirmações aí, que não fazem parte, né? Você vê aí, ó, que acho que o um quarto, né? Vamos ver aqui. Quando fala que a soberania da igreja não interferiu, isso aqui a gente já sente... É, e realmente está errado isso aí. Seguindo aqui, nós temos que todas as outras estão corretas. Uma questão é, que tem a ver com o Enem. O Império Bizantino alcançou seu apogeu político e cultural. Durante o governo do imperador Justiniano, que reinou de 527 a 565, manteve-se a unidade do império até 1453, quando os turnos tomaram, os, tomaram sua capital, os turcos. Né? Constantinopla. No que se refere à arte bizantina, marque a alternativa correta. Então, você tem aqui que a arte bizantina tinha o objetivo de expressar a autoridade absoluta e sagrada do imperador, é, a lei da frontalidade, uma vez que a postura rígida das personagens leva ao respeito e veneração. É, tudo que se podia ser representado na arte era rigoroso e previamente determinado pelo artista. E quatro, aqui nós temos a representação de oficiais. Sugeria tratar-se de personagens sagrados como Cristo, Maria e os apóstolos. Então vamos ver aí, nessa questão aí, nós temos o seguinte, as afirmativas corretas. Apenas a, a, a afirmativa 3, vamos ver por Na afirmativa 3 fala que tudo que podia ser representado na arte era rigorosa rigoroso e previamente determinado pelo artista. Não era pelo artista, era pela pela igreja. OK? Por isso que esse item aí não está correto. OK? Então, entre as nossas questões, nós vimos tudo que diz respeito de mais importante do que a gente estudou nessa aula aqui. E agora eu quero destacar para vocês é, o material complementar que você, por favor, dê uma olhadinha, dê uma conferida assim. Para conhecer mais a respeito da Pompeia, tem vários filmes sobre Sodoma, Gomorra, Pompeia, mais ou menos desses períodos aí da história romana. É importante porque você vai conhecendo cada vez mais tudo o que diz respeito a, a, essa, a, esse, a esse período das artes. Né? Então você acesse aí Pompeia, o dia em que. As pessoas viraram pedra. Isso está disponível aí no, nesse link aqui, no YouTube, que eu mostrei para vocês. E tem também um texto sobre as curiosidades e histórias da antiga cidade de Pompeia, disponibilizado aí em PDF. Né? É importante estudar, é importante ver cada vez mais detalhes para você estar embasado, né? Porque você é, às vezes você pode fazer a sua, a sua dissertação, você pode discorrer sobre o um tema, você tem bagagem, uma, uma questão em que você uma questão discursiva, então você tem argumentos, você tem é, ideias e detalhes para lançar mão, para lançar luz sobre ele. Por que isso é importante? Porque normalmente, quando você vai participar de concursos, quando você vai participar de algum tipo de, de teste, tem sempre uma questão para você dar a sua opinião. Tantas vezes é, nas nossas atividades, nós colocamos para você se expressar para dizer o que você realmente está pensando a respeito do assunto. Se você desenvolveu o seu. É, seu poder de observação. Né? E aí você tem que ler e reler, procurar pontos em que você não entendeu bem. Isso aí serve para todas as disciplinas, gente. É muito importante, quando você vai fazer atividade, você tem que ler a questão várias vezes, quando você tem tempo. Né? E aí você tem que praticar para pra ser mais rápido, cada vez mais. Então, é muito importante você não só ler como também ver os vídeos disponíveis, não desperdiçar as oportunidades, que elas são muito importantes para o desenvolvimento da sua biblioteca mental, né? onde você vai ter aí recursos, argumentos, e você vai ter a chance e a condição de desenvolver, de desenvolver sua argumentação. Eu queria também lembrar aqui para vocês aquela parte lá do trovadorismo, e é o seguinte, alguns nobres, algumas pessoas que tinham mais condição, né, eles saíam, eles se dedicavam mais a ver a poética, não eram todos, mas aqueles que tinham o gosto, o talento, né, eles se dedicavam mais a criar as suas poesias e com, às vezes com sua musicalidade, eles criavam também suas canções. E aí, como nós vimos né, durante a aula, né, eles eram chamados de trovadores, porque eles trabalhavam com trovas, né, que é aquele tipo de poesia. Que hoje em dia não se chama mais assim, né, hoje em dia não se usa mais isso, porque tudo evoluiu, tudo mudou, tudo teve a sua chance de, ficar, é, de se aperfeiçoar, de utilizar os novos recursos. E as novas tecnologias, que são sempre elas as responsáveis pelo desenvolvimento, né, pela transformação das artes, pelas novas maneiras de chegar na comunicação direta com os, é, os observadores, os, aqueles que consumem a arte, as pessoas que gostam, não têm aquela vontade ou capacidade de desenvolver uma maneira de expressão artística, mas tem a capacidade de ver, de apreciar, de dar a sua opinião e isso é importante também para você também estudantes. Se você não está praticando uma arte, você não é, é, não tem esse tipo de protagonismo, mas você observa, é, conclui-se base e dá a sua opinião com a, a sua propriedade de observação. E aí, é preciso ter esse costume, né? é preciso você estar é, atento, porque nós estudamos também os movimentos artísticos né? e os desenvolvimentos das artes. E aí, você tem que ter esse olho para esse tipo de leitura, ok? Vamos voltar lá na tela, lá que a gente vai finalizar a nossa aula hoje é, cantando um pouquinho para a gente tirar um pouco da cisudez da nossa aula, né? É, sistemas são, de certo modo, pesados, né? E eu só queria dizer para vocês... Volta aí comigo aí, por favor. Arte ah, é tão legal Você vê diferente o que parece igual Dê sua opinião